Bonecas Garotas, tudo bem com vocês? Hoje eu já estou em clima de Natal, temos um pouco menos de um mês aí pro Natal. E aí eu decidi gravar pra vocês um DIY especial de Natal. E aí eu vou ensinar pra vocês como é que eu fiz esse arranjo lindo que tá aqui atrás de mim. Se você quer gastar pouco numa decoração de Natal, fazer você mesmo, deixar sua casa do seu jeitinho, continue assistindo o vídeo. Para esse tutorial, nós vamos precisar de feltros de várias cores. Eu paguei super baratinho nesses feltros aqui. Eu paguei R$2,10 nesse rolinho todo aqui, então vale muito a pena e é bem baratinho. Pedrinhas e miçanguinhas chapadas, essas para fazer colar. Eu comprei um potinho cheio delas por R$5, diversas. E é super baratinho também. E vocês encontram em várias lojas de armarinhos. Cola siliconada ou cola quente. Eu vou usar a cola siliconada porque é o que eu tenho aqui em casa. E pra mim é mais prático. Tesoura. De preferência uma tesoura bem afiada porque o feltro não é tão fácil assim de cortar. Régua. Caneta permanente. Uma caneta normal, de preferência com a ponta um pouco mais fina. Lápis ou lápis 6B, 4B ou 2B. Eu prefiro esses lápis porque o traçado fica bem melhor na hora de passar o desenho para o papel. Agulha. De preferência uma agulha um pouco mais grossinha para a gente poder passar no feltro. Linha de costura de várias cores. Enchimento. Cianinha ou qualquer outro detalhe para fazer acabamento. Folha de sulfite para a gente poder fazer os desenhos dos moldes. E cordões. Bom, primeiro de tudo a gente deve fazer os moldes. Eu peguei alguns moldes da internet, eu passei por cima mesmo no computador. Mas se você for bem rápida no desenho, você pode olhar na internet ou até mesmo criar aí os seus desenhos. E aí aqui eu também fiz algumas letras. Tem um L e um T para colocar aqui dentro do círculo, que vocês já vão ver como vai ficar. Eu vou disponibilizar lá no blog esses moldes para vocês. E depois da gente ter desenhado todos os moldezinhos, é só a gente recortar e depois ir para o próximo passo. É importante também a gente estar sempre numa superfície bem reta, bem durinha, para a gente poder passar o nosso molde aqui pro feltro. E olha só, é bem facinho com a caneta. Eu tô usando uma caneta Bic mesmo. E olha só, já fica bem visível aqui quando a gente começa a passar. E a caneta pega bem direitinho aqui no feltro. E depois de recortado, é assim que as nossas arvorezinhas vão ficar. E aí a gente vai colocar uma em cima da outra, que é pra poder costurar. Assim que vai ficando o acabamentinho do ponto, o fechamento da nossa guirlanda. Para fazer os enfeitinhos da árvore de Natal, eu usei essas como se fossem miçanguinhas chapadinhas atrás, e aí eu vou colar com uma cola de silicone, mas vocês podem também usar a cola quente, que é bem mais fácil. Peguei um cordãozinho, enrolei com a linha, assim, tá? Pra ficar fechadinho. Depois nós vamos colocar aqui e dar uns pontinhos. Os olhinhos e a boquinha, eu usei a caneta permanente e é super simples, a caneta permanente preta. A gente vem aqui, faz o olhinho e a boquinha. E o narizinho, eu fiz dois moldes de redondinhos de bolinha vermelha, foi só colocar bem pouquinho de enchimento e depois costurar o narizinho aqui. Bom, a minha ideia é uma ideia super simples. Eu peguei esse vaso que eu já tinha aqui em casa e eu vou montar o meu arranjo colocando os galhos e os enfeites dele mesmo. Vamos ver como vai ficar?
Bom, e aí na rua eu peguei esses galhos super lindos. Eu dei super sorte de encontrar uns galhos secos assim na rua. Na verdade, os galhos ainda estavam com várias folhas. Eu só tive o trabalho de tirar as folhas. Bom, então eu vou começar aqui colocando o galho aqui dentro. É só a gente ir acertando. Opa! Vou pegar os outros que eu tenho aqui. E o legal dos galhos, desses galhos secos, é que eles têm várias ramificaçõezinhas, vários outros galinhos, pra gente poder encaixar todos os enfeites. Se vocês sentirem necessidade, vocês podem colocar um pouco de jornal ou um pouco de terra na base onde vocês forem fazer a árvore de vocês. Agora vem a melhor parte, que é a decoração da nossa árvore. Eu vou colocar, é claro, luzinhas de Natal, que não poderiam faltar. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy vocês. Então eu fiz a letra T do meu nome, T de Tami. Fiz a letra C da minha mãe, C de Cristiane. Fiz a letra M de Marcelo, que é do meu pai. A letra L de Lucas, que é do meu irmão. A letra O de Osvaldo, que é do meu avô. Fiz também uma meinha, uma folhinha verde, uma bengalinha de Natal, um rostinho de um alce, uma folhinha vermelha, um bonequinho de neve que ficou super bonitinho, eu amei, foi o que eu mais gostei. A árvore de Natal, a guirlanda, que também ficou um charme. Um biscoitinho natalino e claro que não poderia faltar o Papai Noel. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas.
pessoal, o que vocês acharam da decoração de Natal que eu propus pra vocês? Fica uma graça, né? E, gente, a luzinha de Natal a gente encontra por aí por 10 reais, então é bem baratinho. Os galhos a gente não gasta nada porque a gente pega na rua mesmo. O que a gente vai gastar mesmo, que é bem pouquinho, é pra comprar os acessórios pra fazer os enfeitinhos. Feltro, linha, caneta permanente, a cola quente, porque o resto a gente já tem em casa, né? Que é a tesoura, cola, lápis, régua. Então fica bem fácil de fazer mesmo. Eu adorei fazer esse tutorial com a ajuda da minha mãe também. Ela me ajudou muito, ajudou a costurar cada detalhezinho aqui desses enfeites. E eu espero de coração que vocês tenham gostado. Façam aí em casa também e me marquem também no Instagram, no Facebook, aí nas redes sociais de vocês, pra saber se vocês realmente gostaram e estão fazendo. Fica muito linda, muito gostoso você ter uma coisa que você fez aí na sua casa, né? Principalmente nesse clima tão maravilhoso que é o Natal. Gente, eu amo Natal, eu adoro Natal, esse clima, luzinhas, tudo, né? Verde, vermelho, branco, eu adoro. E eu espero que vocês também tenham gostado desse tutorial. Não deixem de curtir bastante aqui nesse vídeo, que aí eu vou saber que vocês realmente gostaram. Deixem aqui nos comentários se vocês acharam fácil, difícil de fazer. E o que vocês mais gostaram, qual foi o enfeitinho que vocês mais gostaram. Não deixem também de compartilhar o vídeo pra me ajudar na divulgação e de se inscrever no botãozinho vermelho aqui. Gente, se inscrevendo no canal, vocês vão ficar por dentro de tudo que eu postar em primeira mão. Fiquem ligadinhos, porque logo mais vocês terão mais tutorial de Natal. Um beijo enorme! E até o próximo vídeo. Tchau!